Essa quarentena vai passar rapidinho, você vai ver. Ah, sogrinha. Se soubesse que a porta era desse tamanho, eu tinha trazido a minha geladeira pra secar minha roupa, né? Mamãe, já vai começar? Então aproveita, querida. Veio de um apartamento tão pequenininho. Essa casa é enorme. Carrega. Quanto tempo eu vou ter que aturar essa sua mãe, Carlos? São 3 semaninhas no máximo. A gente precisa de um tempo só nosso pra gente recarregar nossas energias. Acho ótimo, filho. A presença de vocês está sendo muito invasiva na minha vida. Aonde eu fui me meter, hein? Alice! Ainda está em tempo de sair, pode meter o pé. Mamãe! A gente vai viajar hoje. Quando a gente voltar, eu quero que a senhora esteja no seu apartamento pra eu tentar salvar o meu casamento, né, meu amor? Vai com calma. Menina! Baixa, eu quebrei minha bacia! Ai, mentira! Salve, São Jorge! Você pode fazer um aplicativo de pegação pra vovó? Empina a bunda, vó! Eu não vou conseguir ficar longe da senhora, vó. Então vai morar comigo no Caxambi. Pensando bem, é super rápido, a gente pega um Uber. A gente quer que a senhora esteja na sua casa. Impossível, eu aluguei meu apartamento, vou dormir. Você é o quê? Vou dormir. Eu juro que a partir de agora eu não vou fazer mais nenhuma merda. Eu sei que a sua sogra é difícil, mas... Mas foi a sogra que te pariu. É no passinho do...